Eu sou a professora Ana Paula e vou lecionar a disciplina de matemática para o terceiro ano do Colégio Emaús. Terceiro ano, vou iniciar com vocês fazendo a correção das atividades que eu deixei na aula anterior, que são as páginas 92, 93, 94, 95 e 96, até a letra C. Na página 92, gente, e um pedacinho da 93, números 2, 3 e 4, são atividades sobre o elo invertido. Deixa eu explicar para vocês. Eu vou fazer com vocês a 2 e a 3. Não vou fazer a 4, por quê? O elo invertido é interessante? É. O elo invertido é uma forma diferente de representar a subtração? Sim. Professora, você vai cobrar o elo invertido ao longo do ano, né? Do terceiro ano? Não. Eu vou utilizar isso no quarto ano? Não. E em outras séries? Também não. Então, por isso eu não vou focar com vocês. Ah, então por que eu tive que fazer essa atividade? Por que que no livro teve? Gente, todo conhecimento é bem-vindo. E é uma forma diferente de representar uma subtração. Só que como ela não tem uma importância tão grande na nossa vida, eu não vou focar com vocês. Eu vou focar naquilo que é cobrado ao longo da vida estudantil de vocês. Tá bom? Tá combinado? Então vamos lá. Número 2. Que outras operações de subtração você pode fazer tendo o número 13 como minuendo? Usando o elo invertido, localize todos os números 13 no quadro e as subtrações correspondentes. Então vamos lá: 13 menos 5, 13 menos 8, 13 menos 6, 13 menos 7, 13 menos 9 e 13 menos 4. Localize os números 12 e descubra quantas subtrações podem ser feitas tendo esse número como minuendo. 12 menos 6, 12 menos 5, 12 menos 4, 12 menos 7, 12 menos 8 e 12 menos 9. Tá ok? Então, essa aqui é a questão 4, que eu falei com vocês que eu não vou focar com vocês, que tá pedindo para vocês. Aqui, ó. Ainda com o elo invertido, você vai consultar o quadro e anotar todos os fatos que tenham como resultado os números. São bastante números? Então, eu espero que vocês tenham se divertido, que vocês tenham feito, mas eu não vou focar porque não é o nosso foco no momento, tá? Agora vamos na página 13. Agora já é uma coisa que vocês vão utilizar ao longo da vida de vocês. Ana Paula, eu vou utilizar o coelho pulando? Não, mas você vai utilizar a reta numérica ou reta numerada por um bom tempo, tá bom? Se eu não vou ser nem exagerada. Até vocês formarem, vocês vão ter contato com a reta numérica. Então é muito importante e eu preciso focar, tá? Acompanhe o pula-pula do coelho nas outras retas numéricas para registrar e resolver as adições correspondentes. Olha só, gente. O coelho ele estava na posição 123. Eu venho cá e já coloco 123. E ele chegou até a posição 135. Como que ele chegou até 135? Ele pulou quantas casas? Vamos contar juntos. Uma, duas, três. Ai, desculpa. Quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12. Então, qual é a operação que eu registro? 123 mais 12 é igual a 135, porque dando os 12 pulos, ele chegou na posição 135. Olha só, o próximo. Ele estava na posição 117. Vim cá e registrei 117. Ele deu quantos pulos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu somo com mais 10. Ele chegou em qual posição? 127. Então, 117 mais 10, 127. Próximo, ele iniciou na 135. Então, eu coloco a posição 135. Ele deu quantos pulos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Somando com 7. Totalizou quanto? 142, porque ele chegou na posição 142. Tá vendo, gente, como que é tranquilo? Agora, represente também na posição vertical as adições que você fez. Essas três adições aqui, elas não estão na horizontal, olha. Horizontal, horizontal, horizontal. Você simplesmente vai escrevê-la da mesma forma, com o mesmo resultado, na vertical, tá ok? Olha a página 94. Imagine que o coelhinho agora está pulando no sentido contrário, de um número maior da reta para um número menor. Para representar esse pulo do coelhinho, que operação matemática foi realizada? Gente, a operação contrária à adição é a subtração. Se ele indo de uma posição para um lado, né, da reta é a adição, se ele está voltando, só pode ser a operação contrária, que é a subtração. E vamos ver aqui qual que é a subtração. Ele estava em qual posição, gente? 126. Ele voltou 9 casas.
Ele chegou no 117. Qual é a subtração? 126 menos 9, 117. Olha só, da mesma forma, ele estava na 129, pulou 6 de volta, chegou na 123. 129 menos 6, 123. Ele estava na 122, pulou. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5 e chegou na 117. Então, 122 menos 5, 117. Viu que interessante? Olha esse aqui. Ele estava na posição 132. Vamos ver quantos pulos que ele deu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 132 menos 10 e ele chegou na posição 122, tá bom? Represente também na posição vertical as subtrações que você fez. Novamente, vocês viram que todas as subtrações aqui estão na horizontal? Você vai fazer com os mesmos valores, copiando na vertical, tá bom? Agora nós vamos falar um pouco sobre problemas. Em um ônibus sanfonado com dois módulos, cabem em cada módulo 35 passageiros sentados e 20 em pé. Quantas pessoas cabem dentro desse ônibus? Você já viu um ônibus sanfonado? Aqui tem mais ou menos uma ilustração. São dois ônibus que eles se juntam por uma articulação aqui no meio, que a gente chama de uma sanfona. Por isso que chama ônibus sanfonado, ele é enorme. Aqui em Belo Horizonte, a gente não tem tantos ônibus sanfonados. Nós temos, mas em São Paulo, são muitos, muitos de verdade, tá bom? Então, vamos lá. Cada módulo, são dois módulos, tá? Cada módulo cabe em 35 passageiros sentados e 20 em pé. Então, vamos somar. 35 mais 20, 55. Não são dois módulos? Então, 55 mais 55. A capacidade total desse ônibus são de 110 passageiros. Olha só. O ônibus saiu do primeiro ponto com 50 passageiros. No segundo, entraram mais 26. Então, qual a operação que eu faço? 50 mais 26. Quantos passageiros ainda cabem no ônibus? Olha só, quantos passageiros tem no ônibus nesse momento? 50 mais 26, 76. Eu descobri aqui na letra A que cabem 110 passageiros. Então, qual o cálculo que eu faço? 110 menos 76, que é igual a 34. Tá bom? Interessante, não é, gente, esse tipo de atividade? Olha aqui, no terceiro ponto, desceram 15 passageiros e subiram 10. Ou seja, dos 76, 15 foram embora, ficaram 61. E no próximo ponto, subiram mais 10. 61 mais 10, 71. Quantos passageiros o ônibus está transportando agora? 71 passageiros. Bem interessante. Vocês conseguiram, vocês aprenderam. Espero que vocês tenham entendido a questão do L invertido, pelo qual eu não foquei, porque não é uma coisa que vocês vão utilizar. É interessante, sim, porque todo conhecimento é válido. Mas não é uma coisa que vocês vão utilizar ao longo da vida estudantil de vocês. Agora nós vamos falar sobre uma coisa muito interessante que está lá na página 97, sobre o ábaco. Vamos ler junto comigo. O ábaco foi a primeira máquina de calcular da humanidade e um antigo instrumento de cálculo formado por uma moldura com bastões ou arames paralelos, disposto no sentido vertical, correspondentes cada um a uma posição digital, unidade, dezena. Teve origem provavelmente na Mesopotâmia, há mais de 5.500 anos. O ábaco pode ser considerado uma extensão dos dedos. Ele é utilizado ainda hoje para ensinar as crianças as operações de adição e subtração. Olha só, gente. Primeiro, vamos aprender a representar os números no ábaco. Vocês estão vendo que o ábaco tem unidade, dezena e centena? Quantas unidades tem aqui? Vamos contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5. E quantas dezenas? Uma. Então, que número que eu formei? 15. 5 unidades e uma dezena. Olha só. E esse aqui? Eu tenho uma unidade. Quantas dezenas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, que número que eu formei? 91. Olha aqui. Uma unidade e 9 dezenas. Vamos olhar esses próximos aqui. Quantas unidades eu tenho nesse, gente? Uma, duas, três. E quantas dezenas? Uma, duas, três, quatro. Qual o número que eu formei? 43. Esse aqui, quantas unidades? Zero, nenhuma. E quantas dezenas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Qual o número que eu formei, então? 90. Zero unidades e 9 dezenas.
Essa letra C aqui, ó, eu fiz até invertido, mas não tem problema, tá, gente? 1, 2, 3, 4, 5 unidades e 5 dezenas. O número 55. E essa aqui, 1, 2, 3, 4, 5 unidades e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dezenas. 75. Tá ok? Existe outros ábacos, não só esse dessa forma aqui, tá vendo? Que são como se fossem três palitos. Existe esse aqui também. Olha que interessante. Ele também é da mesma forma, unidade, dezena, centena. Mas olha que interessante. Não vou mostrar para vocês como adiciona nele ainda, mas olha só, é bem interessante, não é verdade? Vamos agora na página 97, usando o ábaco para adicionar. Vamos lá. Karina e Luciana também estão cursando o terceiro ano no fundamental. Elas estão aprendendo a usar o ábaco para fazer continhas de mais. Continhas de mais, gente, são as operações de adição. Professora, eu posso falar continha de mais? Pode. Tá errado se eu falar continha de mais? Não tá. Só que vocês precisam ir aprimorando o vocabulário de vocês. As continhas de mais não é o nome delas. Não existe esse nome. O nome delas é operação de adição. Ai, Ana Paula, eu tenho o hábito de falar continha demais, mas vamos começar a mudar? Vocês já estão no terceiro ano, já são rapazes e moças. Então, vamos começar a falar o nome correto, que é uma operação de adição, cálculo de adição. E se, por exemplo, for continha de menos, vamos mudar o nosso vocabulário? Vamos enriquecer? Gente, é tão bonito uma pessoa com vocabulário enriquecido. Vamos falar cálculo de subtração? Ou então operação de subtração, vamos utilizar o nome correto, porque não é continha de mais e continha de menos. O sinal dessas operações é o mais e é o menos, tá bom? Vamos fazer isso, porque assim é muito interessante. E na vida da gente, a gente vai só aprendendo e vai mudando, mudando, enriquecendo o vocabulário, tá? Isso é muito importante. Ana Paula, mas o que que você está falando de vocabulário? Se nós estamos na aula de matemática, gente, todas as disciplinas se completam. Lembra lá naqueles problemas que eu passei, até do ônibus articulado? Se eu não tivesse interpretado, se eu não tivesse pensado que o problema está me pedindo, eu ia saber fazer o cálculo? Eu poderia fazer o cálculo, mas eu poderia fazer o cálculo errado. Eu preciso interpretar primeiro o que está pedindo. Então, todas as disciplinas, elas se completam. Por isso que nós aprendemos todas, tá bom? Então, vamos voltar lá no nosso exemplo da Karina e da Luciana. Junto com nossos personagens, represente as adições indicadas nos ábacos e as resolva. Registre as operações na vertical. Vamos lá. Quantas unidades que tem aqui, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco unidades. E quantas dezenas? Uma. Formou, então, qual numeral, gente? O número 15. E esse próximo aqui? Um, dois. Duas unidades, uma, duas, três dezenas. Então, formou o número 32. Faça o que se pede. Vamos imaginar que nós tivéssemos aqui um ábaco em mãos, né? Nas aulas presenciais, eu mostraria para vocês um ábaco em mãos. Então, olha que interessante. Se eu pegasse todas essas unidades e passasse para cá, no total eu teria quantas unidades aqui? Sete. Se eu pegasse, vamos supor que eu estou pegando isso aqui e passando para cá, eu teria eu vou falar tampinhas aqui, tá? Que é a peça do ábaco. Uma, duas, três, eu teria quatro. Então, o resultado seria 47. Olha só. 15 mais 32, eu faço 5 mais 2, 7. 1 mais 3, 4. Vocês estão vendo como que é fácil, como que é interessante, como que o ábaco pode nos ajudar a fazer essas adições? Gente, eu já vi pessoas que constroem um ábaco até mesmo com materiais recicláveis. Se você não estou pedindo como atividade, tá? Porque eu sei que muitos materiais hoje não estão disponíveis para a gente comprar, mas tem gente que faz com um pedaço de isopor reciclado que está lá que você de uma maquete que você fez há um dia e simplesmente coloca palitos. Tem gente que coloca alguma outra coisa que simbolize um palito que já tem, que junta tampinha de garrafa para fazer. Então, caso você tenha a vontade e tenha os materiais e queira construir um ábaco,
É muito interessante, mas eu não estou pedindo como uma atividade porque eu sei da dificuldade no momento que nós estamos vivendo de conseguir esse tipo de material, tá bom? Então, assim, use sua criatividade. Quem sabe, se você quiser, se você tiver aí na sua casa, vai ser muito válido para você. Deixarei para vocês os exercícios das páginas 96, 97 e 98. São atividades que utilizam um ábaco, então façam com muita atenção, muito capricho e muito carinho. Gente, eu espero que vocês estejam gostando de todas as aulas, inclusive as de matemática. Espero que vocês estejam deixando o caderno organizado, a letra bonita, os números legíveis, caderno com margem, tá? Porque quando eu pegar os cadernos para olhar, para poder ver como que vocês estão fazendo, eu quero só ter elogios a fazer. E eu tenho certeza que vai ser dessa forma, porque o terceiro ano é uma turma espetacular, tá bom? Fiquem com Deus. Deus abençoe você e toda a sua família. Para mim é uma honra estar aqui, ministrando essa aula, tá? Vocês são muito especiais para mim e fazem muita falta. Ó, fiquem com Deus. Lembre-se, juntos no caminho certo.